Conheça o compressor de ar digital portátil New Dragon. Um aliado para emergências e uso diário. Compacto e leve, ele cabe no porta-malas do carro. Inflar pneus ou brinquedos nunca foi tão fácil. Compressão de até 150 psi é ideal para diversas situações. Recarregável via USB, possui bateria durável e modos pré-definidos. Não perca tempo, invista em segurança e praticidade. Garanta o seu New Dragon por apenas R$ 75.